A partir de agora, entra no ar o programa O Semeador, órgão oficial das igrejas Visão Missionária. Sede mundial na rua Anne Frank, 4209, responsabilidade do missionário Alexandre da Rosa. Sede regional Chapecó, rua Benedito Novo, 672, Cristo Rei. Pastor regional, Maricildo Dutra. Os cultos em nossa cidade regional, às quartas, sextas-feiras e domingos, às 19 horas. Programa O Semeador. Semeador. Glória a Deus, a paz do Senhor Jesus para todos vocês está entrando no ar através da rede O Semeador, através da rádio Vida em Cristo, a rádio da família, a rede Vida em Cristo de comunicação, o seu programa O Semeador, que é transmitido todas as quintas-feiras a partir das 21 horas. Eu sou a pastora Laura Dutra e juntamente comigo hoje no estúdio, nosso pastor regional, o pastor Maricildo Dutra. Nós ficaremos juntos com vocês até as 22h30, trazendo o melhor da palavra de Deus, orações, nesta programação. Compartilhe conosco e Deus tem uma palavra de vitória para a tua vida. Glória a Deus, a minha Bíblia aberta no livro de Salmos de número 62. Medite junto comigo, amado ouvinte, amado espectador desta programação. Salmos de número 62, a palavra do Senhor Jesus nos diz assim: a minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. Só ele é a minha rocha e a minha salvação, é a minha defesa, e não serei grandemente abalado. Glória a Deus, palavra forte que vem falar ao nosso coração neste momento. Eu glorifico o nome do Senhor, porque você que está entrando comigo nesta live, eu tenho certeza que grande é o mover de Deus sobre a tua vida. Deus abençoe a nossa irmã Maria José. Ela está nos assistindo, sabe aonde? Lá no Rio de Janeiro, pastor Maricildo, no Rio de Janeiro. A Maria José está nos assistindo. Deus abençoe a irmã Maria José, lá da Rocinha. Deus abençoe o povo da Rocinha. Já dirigimos a igreja, né? Antigamente na Rocinha. Deus abençoe todos vocês, a paz do Senhor Jesus ao povo carioca, a paz do Senhor ao povo chapecoense, todos vocês que estão entrando aí, Deus abençoe a sua vida. E nós já vamos ao primeiro louvor dessa programação. Eu quero dizer para você que este é o seu programa O Semeador, um órgão oficial das igrejas Visão Missionária, que tem a direção mundial do homem de Deus, o missionário Alexandre da Rosa, e na direção regional o pastor Maricildo Dutra, que hoje está aqui abrilhantando os estúdios. Deus abençoe todos vocês, o muito de Deus para a nossa vida durante esta programação. Um louvor da programação para todos vocês que estão entrando. Deus abençoe a irmã Grazi Santos. Paz, pastora. Paz do Senhor a todos os irmãos das igrejas Visão Missionária aqui de Chapecó, do interior, todos que estão ligadinhos conosco. Deus abençoe sua vida. Sopra o teu vento aqui.
queremos te ouvir. Oh, nós queremos te ouvir. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Glória a Deus, lindo louvor para o seu enlevo espiritual. Muitas pessoas já estão participando. Deus abençoe os nossos irmãos ali no Paraguai, no país do Paraguai, que estão sintonizados com esta programação. Que bênção de Deus! Grande é o mover de Deus, o agir de Deus para a vida de todos vocês. Deus abençoe também a nossa irmã Cláudia Mendes. Cláudia Mendes, ali na cidade de Boa Vista das Missões, está ligada na programação. Deus abençoe, irmã Cláudia, toda a sua família. Eu quero convidar você, amado ouvinte, para nesse momento se aproximar aí do seu receptor, se aproximar para que nós possamos elevar a Deus uma oração, um forte clamor. E no nome do Senhor Jesus Cristo, os irmãos que estão entrando, Deus abençoe a irmã Kathleen Cristina, né? Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe grandemente todos vocês que estão ligadinho conosco nesta programação. Os irmãos lá do Paraguai, né? Glória a Deus. Deus abençoe os nossos irmãos paraguaios que estão nesta programação sintonizados, né? Os nossos espectadores paraguaios, irmão Francisco, ligadinhos na programação. Deus abençoe grandemente. Augustinho de Nair, glória a Deus. Deus é poderoso. Irmã Mari, paz do Senhor. Deus abençoe a todos vocês. A irmã Olaci,
Paz do Senhor, irmão Laci. Deus abençoe toda a sua família grandemente. Vamos a um momento, a uma palavra de oração, né, pastor Marecildo? Cumprimento os nossos ouvintes, pastor Marecildo. A paz do Senhor a todos os ouvintes, a paz do Senhor, irmãos, que estão nos acompanhando através desta programação. Estamos alegres, felizes de estar mais uma vez apresentando o programa O Semeador. Um programa esse que é um órgão oficial das igrejas Visão Missionária, a qual temos a liderança do homem de Deus, o missionário Alexandre da Rosa. E eu quero pedir a você para você nos acompanhar nesta noite até as 22h30, pois aqui estaremos com vocês apresentando o melhor de Deus, apresentando o que Deus tem feito, o que Ele faz, o que Ele vai fazer na tua vida no dia que você adentrar pelas portas da Igreja Visão Missionária. As nossas igrejas Visão Missionária aqui na cidade de Chapecó, ela está espalhada já nos quatro pontos de Chapecó e também temos aí cidades como Concórdia, Nonuai, Erval Grande, Palmeira das Missões, Boa Vista, Seberi e também agora a mais jovem que será na cidade de Coronel Freitas. A Visão Missionária chega na cidade de Coronel Freitas, mas vamos aí a uma palavra de oração clamando pela tua vida. Eu peço a você que se aproxime, né? Talvez você está assim distante do teu aparelho celular, mas põe aí um copo com água, põe aí uma peça de roupa, segura na tua mão, fecha os teus olhos e olhe conosco neste momento. Você que se encontra aflito, abatido, doente, em um leito de um hospital, preso em uma cela, desempregado, endividado, seu casamento e sua família estão desmoronando, se sente desamparado, desanimado e só, saiba que existe uma esperança, alguém que se importa com você. Vamos falar com Deus. É momento de oração. Senhor meu Deus e meu Pai, nesse momento de oração em que nos colocamos diante da Tua presença, ó eterno e soberano Deus, já no início desta programação, nós nos colocamos, Senhor, diante de Ti para suplicar o Teu favor, a Tua misericórdia, por esse amado ouvinte, Senhor, que está aflito, que está abatido por tantos problemas, necessitado de uma intervenção divina. Deus poderoso, nós clamamos agora e pedimos que o Senhor o visite nesse momento, esse familiar desta pessoa que está, Senhor, no leito da enfermidade, com quebraduras. Senhor, agora venha cicatrizar as quebraduras, venha fazer um grande mover, Senhor. Ó Espírito Santo, todo o controle está nas Tuas mãos. E nós clamamos agora para que haja um grande mover durante esta programação, a favor desse amado ouvinte, a favor desse espectador, Senhor, desta programação. Eu quero pedir, Senhor, que o Senhor mova barreiras, muralhas, jogando por terra e dando a vitória, Senhor, a este povo que chama pelo Teu nome, que crê no Teu poder. Ó soberano e eterno Deus, venha, Senhor Jesus, trazer as bênçãos do céu, porque o coração desta pessoa, a partir de agora, é a Tua casa, Senhor, é a Tua casa, entra agora, Senhor, e faça um grande mover sobre estas vidas. Meu Deus, cura os enfermos, os problemáticos, soluciona os problemas, levanta, Senhor, os que estão caídos, aquele, Senhor, que outrora estavam na Tua presença e hoje estão no fracasso espiritual, mas que eles possam ser tocados, Senhor, no decorrer desta
programação, que haja milagre, Senhor, que haja restauração, que haja cura, pastores, que aquele que estava enfermo no começo dessa programação, no encerramento do meio, no encerramento, ela já estará curada, já estará liberta. Jesus, no nome do Senhor Jesus, agora, Deus poderoso, Pai querido, Deus Pai de amado, maravilha. Deus de misericórdia, pedimos a Ti também, ó Deus, que o Senhor venha fazer uma intervenção divina, que haja, meu Deus, um milagre agora acontecendo nesta vida, meu Pai. Meu Deus, esse homem, esta mulher que se encontra em desespero, meu Deus, que tem batido em tantas portas, meu Pai da glória, envia agora o anjo, Senhor, e venha responder, meu Deus, alcançando a ele a vitória. Meu Deus, eu clamo também a Ti agora, Senhor, por todos que estão orando conosco. Unge agora, meu Deus, esse copo com água, esta peça de roupa, meu Deus. Abençoa, Senhor, o Pedro, meu Deus, o Pedrinho ali na cidade de Boa Vista das Missões. Esta criança, meu Deus, que nesta segunda-feira estará, ó Deus, sendo acompanhado por uma equipe de médicos. Meu Deus, visita ele agora. Dai a vitória a esta família, meu Pai. Meu Deus, a todos, Senhor, que estão orando e sintonizado, visita agora a sua casa, venha abençoar poderosamente, meu Deus, entra com um milagre urgente, Pai, trazendo libertação a este jovem, a esta jovem, meu Deus, a qual o pai e a mãe têm clamado e têm pedido, esta esposa que tem orado pelo teu marido, esse esposo que tem orado por sua mulher, meu Deus, eu te peço agora, em nome do Senhor Jesus, que milagres agora, meu Deus, aconteçam, derrama do teu poder, da tua unção, visita, meu Pai querido, a todos, pastores, obreiros, evangelistas, meu Deus, diáconos, presbíteros, Pai, as igrejas que estão ali na cidade de Nonoai, também, meu Deus, no Erval Grande, em Boa Vista, Seberi, Palmeira das Missões, aqui, meu Deus, em Chapecó, o bairro do São Pedro, visita, meu Deus, a todos os frequentadores agora, meu Deus, também ali no Top da Serra, no núcleo do Marechal Borma, meu Deus, lá no São José do Capinzal, ali na cidade de Concórdia, meu Deus, Pai, também aqui na EFAP, meu Deus, no Cristo Rei, no Jardim América, meu Deus, abençoa, envia o teu anjo agora, Pai, e confirma a vitória, eu te peço em nome do Pai, Filho e Espírito Santo, amém, Jesus. Glória a Deus por esta oração, glória, essa intercessão, Jesus, sobre a tua, aleluia, vida. É um programa de vitória, é um programa de bênção, bênção na tua vida, aleluia, bênção no, Deus, teu lar, Deus, aonde você estiver, o poder de Deus lhe toca durante esta programação, tenha certeza disso. Vamos mais a um louvor, irmão Francisco, e você vai compartilhando. Já temos aí 4 compartilhamentos, pastor Marecildo. Vamos compartilhar esta programação. É bênção de Deus chegando através da rede Vida em Cristo, a rede da família. O programa é o programa O Semeador, o programa da família cristã. O programa O Semeador é um órgão oficial das igrejas Visão Missionária. Glória a Deus. Fique conosco. Deus tem o melhor para a tua vida. Deus não dá prova que tu não suporta, pois toda vitória tem que ter um preço. Deus agita o mar, remove montanhas, Deus faz mais que isso para te ajudar. Às vezes o mar é muito amassado pra fazer um vaso como ele quer. Passa tudo isso, chega as boas novas. Quem te viu no vale vai se admirar. Esse é o nosso Deus, Rei do Universo. Nada é impossível
nossas mãos, tudo Ele faz. Tudo Ele faz. Deus não dá a prova que tu não suporta, pois toda vitória tem que ter um preço. Deus agita o mar, remove montanhas. Deus faz mais que isso para te ajudar. Às vezes o mar é muito amassado pra fazer um vaso como Ele quer. Passa tudo isso, chega as boas novas. Quem te viu no vale vai se admirar. Esse é o nosso Deus, Rei do Universo. Nada é impossível para o nosso Deus. Tudo Ele faz. Tudo Ele faz. Tudo Ele faz. Tudo Ele faz. Glória a Deus. Quero mandar a paz do Senhor Jesus também aí para o nosso irmão para a nossa irmã Leonir Correia. Boa noite, a paz do Senhor, irmã Leonir, a paz do Senhor para o nosso irmão Rodrigues Dal Olmo. Deus abençoe também o nosso irmão. A paz do Senhor, a irmã Janete da Silva, a paz do Senhor, pastores, a paz do Senhor, irmã. Deus abençoe todos vocês, o Vitor Scandiel, que está ligadinho nessa programação. Deus abençoe sua vida, Vitor. Deus abençoe todos vocês. A família Bergan está sintonizado conosco, irmão Francisco, lá no São José do Capinzal, pastor Dutra. Família Bergan, irmã Rosane, a irmã Daia. Deus abençoe todos vocês, a irmã Daia Bergan. Deus abençoe a irmã Roberta também, que está. A irmã Olaci. Glória a Deus, cheguei do culto agora e já ligadinho na Rede Vida em Cristo, nesta programação, O Semeador, que bênção. Deus abençoe todos vocês, Deus abençoe o nosso irmão Valdir Bueno, que está lá no país do Paraguai. Deus abençoe o irmão Augustinho de Nair, a Marisete, que está ligadinha conosco aqui, a irmã Olaci, eu já falei, né? Deus abençoe todos vocês grandemente. Grandemente a sua vida. Marcelo de Nonoai também. Marcelo de Nonoai, né? O cooperador Marcelo Schneider. Deus abençoe a vida, né? A irmã Vanderleia também, sua esposa, que está acompanhando esta programação. É o povo na fé, povo que nesta noite estão participando, né? Compartilhando aí com seus familiares esta programação O Semeador. O Semeador aqui pela Rádio Vida em Cristo. Ouvintes, eu quero chamar a tua atenção toda especial. Olha, essa programação, ela é direcionada a você. Você pode pedir louvores, tá? Aqui na medida do possível, vamos aqui ver alguns hinos, tá? Porque não temos condição de passar, né? Todos hinos que as pessoas, que os irmãos estão chamando, pedindo nesta noite, né? Mas também agradecemos ao Jonatas Meirelles, que está sintonizado, a irmã Dilce Santos, ali no Jardim América, o povo de Deus participando dentro desta programação. Cadê o povo da EFAP, povo da Visão Missionária? Tô com saudade de vocês, hein? Cadê os nossos pastores, os nossos cooperadores, obreiros, obreiras? Aleluia! Participe dentro desta programação e receba o melhor de Deus, o melhor de Deus para a sua vida. Eu quero chamar a atenção do povo de Deus que sexta-feira, amanhã, em todas nossas igrejas Visão Missionária, teremos campanha de libertação, campanhas, olha, muito forte o poder de Deus, o que Deus estará operando. Na noite de ontem, tivemos culto em
todas as igrejas Visão Missionária, onde Deus operou poderosamente. Quero, nesse momento, mandar um abraço para o povo de Palmeira das Missões. Na noite de ontem, não tive condição, até chegamos aí a uma certa altura, mas a visibilidade, a chuva, né, não nos permitiu, mas estamos aqui nesta noite clamando e acreditando que o melhor de Deus virá sobre a tua vida. Também Boa Vista das Missões, Seberi, está ali o diácono Luiz, o pastor Daí, e também ali na cidade da Boa Vista, a irmã Evanete, a irmã Marley, cooperadoras da obra de Deus. E vamos falar, daqui a pouquinho vamos falar todos os endereços das igrejas Visão Missionária. Uma igreja, olha, que está sendo totalmente abalada pelo poder de Deus, milagres, maravilha, libertações, tem acontecido através das orações dos homens de Deus. Agora, ouvintes, acompanhe, mande aí um oferecimento, entra aí, manda um link para os seus familiares, né? Pedido de oração, você que quer uma oração, hoje no encerramento desta programação, teremos uma oração especial com o nosso pastor presidente, o missionário Alexandre da Rosa, ele que é o nosso pastor presidente de todas as igrejas Visão Missionária. Glória a Deus, pastor Marecildo, muitas pessoas compartilhando esta programação, muitas pessoas aí mandando o seu pedido de oração. Deus abençoe o Maicon Caleb Diniz. Pastor Maicon, Deus abençoe sua vida, estamos com saudade, Deus abençoe. Está em Itajaí, Santa Catarina, Deus abençoe pastor Maicon Diniz, que está ligadinho nesta programação, o nosso irmão cooperador Odirley, lá no Marechal Borma, também ligado nesta programação, nos acompanhando pelo Facebook da Igreja Visão Missionária aqui de Chapecó, a nossa irmã, o nosso irmão Alex Oliveira, pastores abençoados, que Deus abençoe e sempre proteja vocês. Amém, Alex, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a irmã Sandra Frank, à frente de Três Passos, irmão Francisco, no Rio Grande do Sul, ligada nessa programação. Deus abençoe a evangelista Sandra Frank com toda a sua família. A paz do Senhor Jesus, a irmã Claíra, irmã Eliane Gonçalves, está pedindo oração, pastor Marecildo, pelo seu filho Enzo. Ele será curado, minha irmã, no nome do Senhor Jesus, durante esta programação. Esse mal que está sobre o seu filho já não existirá mais no final desta programação, no nome do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe a irmã Juliana, paz do Senhor. Quero mandar aqui de todo o coração, pastor Marecildo, a paz do Senhor Jesus a todos os irmãos de Lages, Lages, Santa Catarina. Deus abençoe pastor Gustavo Ramos, Deus abençoe todos os irmãos na cidade de Lages, Deus abençoe os irmãos da cidade de Caçador, os irmãos de Caçador ligadinhos conosco aqui nesta programação, a nossa irmã Catalina Gonzalez pedindo oração para toda a sua família, seu esposo, suas filhas, seus filhos, Deus abençoe grandemente, Deus abençoe a evangelista Ana Garguete, glória a Deus, está pedindo um louvor, irmão Francisco, só mais uma lágrima, glória a Deus, Deus abençoe a senhora, minha irmã, também está oferecendo a programação para o Antônio Davi, que neste sábado estará completando mais um aniversário, 7 aninhos, Deus abençoe sua vida, Antônio, Deus abençoe grandemente, Deus abençoe todos vocês que estão pelo Facebook da Igreja Visão Missionária, pela rede Vida em Cristo, também quero mandar a paz do Senhor Jesus, um forte abraço caloroso na todos os irmãos do grupo Varão do Manto. Você que é do grupo Varão do Manto, receba a paz do Senhor Jesus na sua vida. Vai aí com todo o calor, todo o fogo pentecostal para esse povo do grupo Varão do Manto. Glória a Deus. Também, pastor Marecildo, o povo que está ligadinho conosco no site da rádio, né, irmão Francisco?
Glória a Deus, temos aí mais de 30 pessoas online no site da rádio que estão ligados conosco. Mande seu pedido de oração. O grande mover de Deus vai tocar a sua vida, meu irmão. Compartilhe esta programação com seus amigos, com seus familiares. Isso, mande o link da rádio, compartilhe grandemente. Olha lá, o irmão Sebastião Filho, eu sou do Varão do Manto. Glória a Deus, Deus abençoe o povo do grupo Varão do Manto. Vamos compartilhar esta programação. O povo que está nos ligadinho conosco pelo site da rádio, que estão participando desta programação. Glória a Deus, os irmãos que estão sintonizados conosco. Essa programação não é minha. Esta programação é do Senhor Jesus para a tua vida. Quero mandar a paz do Senhor para todos os irmãos da nossa Igreja Visão Missionária aqui da EFAP, Pastor Dutra, que ontem nós estivemos pregando a palavra do Senhor, Deus realizando grandes milagres, realizando o grande mover de Deus na Igreja Visão Missionária aqui da EFAP. Você que mora aqui na EFAP, a nossa igreja está localizada aqui no bairro Auribodanese, na rua Santo Expedito, número 114. É o endereço do milagre, aqui na EFAP, é na Santo Expedito 114, o endereço do milagre. Vem para cá, povo de Deus, sexta-feira forte, sexta-feira, aonde a macumba não vai resistir o poder de Deus sobre a tua vida, o mal vai sair no nome do Senhor Jesus Cristo, não é mesmo, Pastor Marecildo? Perfeitamente, irmã Laura. Sabemos que as obras da macumba, da bruxaria, né, são feitos e têm sido assim uma... O que mais tem prejudicado famílias são coisas ocultas, né, que acontecem. Conforme ontem nós ainda conversávamos com um jovem, ele falava sobre pessoas que são atingidas por um mal, que não sabe de que lado vem. Mas quando você comparece na igreja, você é abordado pelo Espírito Santo de Deus e ele se encarrega de te dar vitória na área que você não está conseguindo ver. Você que precisa vencer na área da família, na vida dos filhos, no trabalho, você que precisa vencer no seu local, né, no seu emprego. Eu quero dizer para você, você é um vencedor. Tá? Você é um vencedor e eu digo para você, em todas nossas igrejas Visão Missionária estará acontecendo nesta sexta-feira um forte clamor. Eu estarei especialmente às 20 horas no altar de Deus ali no Cristo Rei. A pastora Laura vai estar no Jardim América, também o irmão Adriano vai estar aqui na EFAP, no Auribodanese, e juntamente conosco uma equipe de obreiros, uma equipe de pastores que estarão clamando fortemente pela sua vida. Olha, não estou fazendo para mim. Você não está fazendo para mim, você está fazendo para você. Compareça nesta sexta-feira. Lá em Palmeira das Missões, a evangelista Sueli, ela vai estar no altar de Deus clamando pela mudança da tua vida. Na cidade de Concórdia, o presbítero Osmar, ele vai estar na cidade de Concórdia. E nós teremos também fortes clamores neste sábado em todas as visões missionárias, que não tem no decorrer da semana, mas tem no sábado. Daqui a pouco eu vou lhe falar o horário e também o endereço desse santo lugar, onde você vai adentrar e vai chegar com a sua família e receber a vitória. Sexta-feira de vitória, cortando o mal pela raiz, na Igreja do Jardim América e na Igreja do Cristo Rei, e também aqui na EFAP, grande clamor de libertação. Glória a Deus, é isso aí, Pastor Marecildo, Deus está operando nas nossas igrejas Visão Missionária. Você que está sintonizado, procure uma igreja Visão Missionária mais próxima de você, aí onde você está, revelações fortes, o mistério de Deus vai tocar a tua vida. Nós vamos assistir agora, irmão Francisco, juntamente com todos que estão conosco nesta programação, Pastor Dutra. Sim. Vamos assistir aqui um momento de libertação na nossa igreja Visão Missionária. Nós vamos assistir e através desse vídeo, Deus vai falar ao teu coração, vai tocar a tua vida. E daqui a pouquinho nós voltamos. Glória a Deus.
creia? Então feche os olhos e solta a mão. Toca nele, Espírito Santo. Sai daí, demônio. Solta ele aí, bichão. Você colocou essa doença no corpo dele, né, bicho? Hein? Fala! Anda! Anda! Você colocou essa doença no corpo dele? Foi, demônio? Você vai sair dele agora. Vai sair. Vai sair. Diga quem, diga quem. Vamos. Perca a força. Você está amarrado. Você está amarrado. Vamos. Sai do sangue e sai das pâncreas dele agora. Sai! Amém. Pode levantar. Glória a Jesus. Senhor, senhor. Criança, sofrendo muito, né, irmão? Hein? Fala pra mim. Doía o seu corpo? Doía o estômago, era a pâncreas que o inimigo estava atacando. Doía bastante? Bastante. Aperta. Doía o braço todo. Aperta, procura as dores agora. Cadê as dores, irmão? Oi? Sumiu? Ele está chorando, dá glória a Deus. Pronto, meu irmão, você está curado. Conhece o meu interior e também vê toda a minha dor. Tô ansioso, Deus. Deus, meu coração está acelerado e quase todo dia ele fica angustiado. Me socorre, Deus. Deus, tu disse que na minha vida ia cumprir. Eu não consigo nem me levantar daqui, ó meu Senhor. Deus, tu disse que do outro lado eu ia cantar, mas com essa dor eu não consigo nem me movimentar. Me socorre, Deus. Eu estou apavorado, eu estou desesperado e vim aqui pra gente conversar. Hoje eu vim aqui pra dizer pra ti: vem me ajudar, o chão vem me tirar. Eu estou desacreditado, eu estou desesperado. Só sinto vontade de morrer. Vem me socorrer. E hoje eu vim aqui pra dizer toda a verdade. Meu coração não tem mais fé. Eu não consigo nem ficar de pé. Eu te magoei, até te entristeci. Mas mesmo desse jeito minha mente está se dividindo, meu coração está partindo. Estende a tua mão enquanto eu tiver em adoração, pois só te adorando é que eu me sinto feliz. Programa O Semeador, uma visão missionária de levar até você a mensagem do Evangelho. Ah!
ela já está andando, ela já está andando. Olha só, a irmã com a muleta, já está com a muleta levantada e andando. Olha só, isso, levante a muleta, levanta bem alto essa muleta. Cadê a glória a Deus da igreja? Isso, manda andar, manda andar, manda andar, igreja. A unção está aqui, a unção da cura está aqui. Aleluia, aleluia. Vem cá, senhora, vem aqui, chama ela aqui na frente, chama ela aqui na frente. Cadê a glória a Deus da igreja? Vem cá, senhora, corre aqui, traz ela aqui, traz ela aqui. Diga glória a Deus. Como é que é o nome da senhora? Como é que é o seu nome? Isabel. A senhora usava essa muleta há quanto tempo? Um ano. Eu caí, esse joelho quebrou. O joelho quebrou? E o médico falou que não pode fazer cirurgia, porque se fazer cirurgia é risco de vida para mim. E você anda com essa muleta há mais de um ano e meio? Um ano. Um ano? E doía muito o seu joelho? Eu caí. Sim. A coluna. Como é que é o seu nome? A coluna travou as duas pernas. E o hospital de Orne, que teve que cuidar de mim como uma criança de 2 meses. Escuta, irmã. É soro. Pressão subia e tá feio, e eu com catarata surda. Tá feio o negócio então. Olha aqui pra mim, olha aqui pra mim. Você não tá mais nada, você tá curado em nome de Jesus. Mexe com a perna, mexe isso, mexe. Dá um pulo aí agora pra igreja ver. Olha aí, ó, tá pulando já, não tem mais nada quebrado. Levante a mão e dá um glória a Deus. Isso, irmã. Tá curada, senhora. Quem curou a senhora? Jesus. É ele que curou ela aqui agora. Levante a mão e dá glória a Deus. Jesus está aqui. Jesus restaurou o osso do joelho dela aqui agora. Deus escreveu a tua história antes de você nascer. Ele sorriu quando imaginou você, se preocupando em fazer cada detalhe teu. Seus pais não sabiam que iria nascer um grande vencedor. No ventre da tua mãe Jesus te colocou. O fruto ali gerado seria um milagre. O inimigo lutou até o fim da sua gestação, tentando pôr o fim, mas não tinha noção que ali nascia alguém segundo o coração de Deus. Então você nasceu na terra. Lindo louvor com a cantora Aurelina Dourado, o fim desse deserto, irmão Francisco, pastor Dutra. Este louvor foi um pedido do nosso irmão Matheus Luiz Prandini, ele é da nossa igreja Visão Missionária. Deus abençoe você, Matheus, grandemente a sua vida. Ele está nos ouvindo, né? Está nos acompanhando através do Facebook da igreja Visão Missionária aqui de Chapecó. Deus abençoe o Matheus Luiz, Deus abençoe o nosso irmão Nelson Campos, Deus abençoe todos vocês, a irmã Silvane Carvalho nos ouvindo lá no Porto Goiôem. Deus abençoe as famílias do Porto Goiôem, as famílias do São José do Capinzal, os irmãos do Top da Serra que estão ligados conosco, os irmãos do Jardim América, os irmãos lá do Belvedere que estão ligados conosco, da Cordilheira Alta. Povo da Cordilheira, vai a paz do Senhor Jesus para todos vocês. Deus abençoe também o cantor Alex Júnior, que está ligado conosco nesta programação. Deus abençoe sua vida, cantor. Faça prosperar o seu caminho no nome do Senhor Jesus. É, está ali ligadinho conosco, perto do São Pedro. Deus abençoe. Segunda-feira estaremos aí no bairro São Pedro, na noite das maravilhas de Deus. É, se quer ver Deus operar na tua vida, vem para a Igreja Visão Missionária. A nossa Igreja Visão Missionária no bairro São Pedro está na rua Sônia Zani, né, pastor Dutra? Sônia Zani, 333, próximo ao mercado Pinheiro. Você é o nosso convidado. Eu estive pregando segunda-feira, uma verdadeira multidão em nossa Igreja Visão Missionária. E nesse sábado também não vai ser diferente. Sábado estamos aí na fé e prepare-se também, pois às quintas-feiras nós vamos ter culto também
a partir da próxima semana. Estamos aí com uma programação de cultos, né? Temos aí bastante obreiros para fazer a obra do Senhor. E nesta próxima quinta-feira, já da semana seguinte, vamos estar aí com um culto em nossa igreja Visão Missionária do bairro São Pedro. Hoje à noite foi ali um forte clamor no Capinzal, né? Aquelas mulheres de Deus clamando, irmãos que estavam presentes, a cantora Taeme também, a Vitória e o povo, a irmã Rosa dirigiu, ministrou essa oração nesta noite ali no São José do Capinzal e foi algo tremendo, pastora Laura. Glória a Deus, pastor. É o povo de Deus, né, ocupado com a obra de Deus. Nós sabemos, irmão Francisco, que aquele que teme a Deus tem que se revestir de Deus, né? Porque se nós nos revestirmos de Deus, estaremos preparados contra as astutas ciladas do nosso cruel adversário chamado Satanás. Eu tenho aqui, meus irmãos, esse estúdio, eu quero compartilhar com você que está comigo nessa live, que estamos sentindo a graça de Deus aqui nesse estúdio. Deus está trabalhando aqui, nós estamos sentindo fortemente a presença do Espírito Santo de Deus. Mande seu pedido de oração, no final, uma oração direta com o missionário Alexandre da Rosa, ainda nessa programação. Mande seus pedidos de oração para cá. Mande, porque com certeza Deus vai tocar a sua vida. Mandou aqui para nós também a nossa irmã Sônia Oliveira. Pastora Laura, peço uma palavra. Uma palavra para nossa irmã Sônia Oliveira no livro do profeta Jeremias, capítulo de número 17 e o versículo de número 7. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja confiança é o Senhor, irmã Sônia Oliveira. Confie no Senhor e Ele fará prosperar o seu caminho. Esta é a palavra para o seu coração. Confiança. Bendito quer dizer abençoado, próspero, caminho de vitória sobre a vida daquele que confia no Senhor, cuja confiança é o Senhor. Se você confiar em Deus, Deus fará o melhor para a tua vida. Glória a Deus. Deus abençoe a nossa irmã Emília, que está nos ouvindo e pedindo oração para toda a família. Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe grandemente a sua vida. Também aqui na programação, juntamente conosco, está a irmã Elaine Piloneto. Peço que ore por mim, pastor. Estou precisando muito de ajuda. Irmã Elaine Piloneto, pastor, ela pede oração e pede ajuda. Da onde vai vir o socorro dela, pastor Dutra? A palavra diz que o socorro vem do Senhor. E com certeza, nesta noite, o nosso Deus vai estar lhe socorrendo. Irmã Elaine, pode confiar, pode acreditar que o melhor de Deus virá sobre a tua vida, sobre a tua casa, nesta noite, porque você foi uma mulher de fé. Você acreditou em pedir aquele que tem o poder de te dar a vida, de mudar a tua história. Glória a Deus. Vamos aí a um louvor com a Aurelina Dourado, né? É o fim desse deserto. É o fim do deserto? É o fim do deserto, pastor Dutra? Com certeza é o fim desse deserto. Você vai cantar o hino da vitória. Ouça esse louvor. Eles não sabem quem te fez essa promessa. Não estão sabendo quem é esse teu Senhor. Enquanto muitos não estão acreditando, a sua bênção está chegando. Está chegando, está chegando. Tá chegando a sua vitória. O ponteiro do relógio está marcando a hora. E hoje Deus está olhando pra alguém aqui. E esse alguém quero ver, quero ver. Eu quero ver a sua vida ser abençoada. Quero ver a sua história hoje ser mudada.
Agora são 21 horas e 58 minutos, 2 minutos nos separando das 22 horas. Tivemos aí um louvor, né, que foi solicitado pela nossa irmã, pelo nosso irmão. E estamos aqui agora para passar para você os endereços das igrejas Visão Missionária e o que vai acontecer a partir dessa sexta-feira em todas as igrejas Visão Missionária. E nesse final de semana vamos ter cultos aí, é muito forte, culto especial na tarde desse domingo, às 13 horas, vamos ter ali um culto no lar, na casa da irmã Eva Medeiros, ali na linha Cachoeira. Vamos estar ali com uma equipe de irmãos, obreiros, clamando. Olha, vai ser uma tarde de milagres. E às 14 horas e 30 minutos, vamos estar no Top da Serra, iniciando uma poderosa campanha em favor da família. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Mas vamos falar para você com mais detalhe após os anúncios das igrejas, dos endereços de nossas igrejas Visão Missionária. Vocês que estão nos acompanhando, eu já vou falar para você no Nonoai. Nós temos ali a nossa igreja Visão Missionária em Nonoai, a qual a liderança ali é do diácono Alivino e o cooperador Marcelo Schneider, esses dois varões que estão cuidando desta obra, e Deus tem abençoado poderosamente. Mando um abraço aí para a irmã Franciele, para nossa irmã Vanderlei, o pequeno Davi, uma família, né, que tem cooperado para o crescimento desta obra. A nossa igreja está na rua Presidente Kennedy, esquina com a Erasmo Loureiro, né? Esquina com a Erasmo Loureiro, a antiga Lumac. E neste sábado vamos ter um forte clamor. Presença do cooperador Kevin, ele vai estar juntamente com o presbítero Osmar Durel. O Kevin vai estar clamando, orando, né? Juntamente com o presbítero Osmar, que vai trazer a palavra, e o Kevin, né, esse cooperador da obra, vai orar pelos dons das revelações e também a Santa Ceia do Senhor neste sábado na cidade de Nonoai. Então foi aí o endereço, Rua Presidente Kennedy, esquina com a Erasmo Loureiro, antiga Lumac, Igreja Visão Missionária. Vamos também ao São Pedro. Glória a Deus, a nossa Igreja Visão Missionária, Pastor Dutra, está localizada ali no bairro São Pedro, como eu já disse, na rua Sônia Zani, número 333, no coração do bairro São Pedro, ao lado do Mercado Pinheiro, na estrada que dá sentido ao bairro Boa Vista. Quero mandar a paz do Senhor para todos os irmãos, também ali no bairro Boa Vista, adjacências, os irmãos que estão no Santa Maria nos acompanhando, todos vocês que nos acompanham nesta programação, os irmãos de Capanema, Pastor Leomar, Deus é contigo, creia no milagre de Deus sobre a tua vida, renovo é o poder de Deus que lhe toca nessa noite, Pastor Leomar dos Santos, em Capanema, Paraná. Daqui a pouquinho vamos ouvir esse lindo louvor, hein, Pastor Leomar? Deus abençoe todos os irmãos. Temos testemunho aqui, testemunho, né, no nosso Facebook aqui, na Igreja Visão Missionária. Nossa irmã Rosane Bergam aqui nos mandou um testemunho. É, pastores, eu agradeço todos os dias da minha vida. Tenho recebido tantos milagres em 2 anos que estou na Igreja Visão Missionária. E libertação, restauração da minha família, livramento de mortes. Esse Deus é bom demais. Esse Deus é bom, né? Esse Deus só tem milagre para a vida daquele que busca, daquele que crê. Glória a Deus. Deus abençoe. A nossa irmã Catalina Gonzalez, pastor Marecildo Dutra, ela está na cidade de Caçador. E ela mandou assim: paz do Senhor, pastores, pastora Laura, peço uma palavra. Amém. Uma palavra do coração de Deus para ela. Você que crê no poder de Deus, esta palavra também é para você. Quando a pessoa crê, veja, a irmã Catalina, quando a pessoa crê no poder de Deus, milagres acontecem. Milagre acontece. Não importa o que você está vivendo, o que você está enfrentando,
Se é humilhação, Deus vai trazer exaltação. Se é enfermidade, Deus vai trazer cura. Porque Deus é Deus de milagre. Ele vai intervir na situação que você está enfrentando. E a palavra do Senhor que saiu aqui para nossa irmã Catalina está no livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 19 e o versículo 18. Quando Paulo chega na cidade de Éfeso, irmão Francisco, acontece um grande reboliço. Muitas pessoas que criam nas artes mágicas, nos encantamentos, pastor Dutra, começam agora a deixar aquilo e começam a seguir Cristo. Cristo que Paulo pregava. E a palavra do Senhor diz, irmã Catalina, que pediu a palavra, e muitos dos que tinham crido vinham confessando e publicando seus feitos. Então, o que nós entendemos para quem pediu esta palavra, está aí, minha irmã. Aquele que crê virá confessando que Jesus verdadeiramente é o Todo-Poderoso e ele publicará os seus feitos. É certeza de que Deus trabalha na vida daquele que crê. Prossiga crendo, minha irmã, porque o milagre de Deus está chegando aí na sua casa a partir do momento dessa palavra. Muitos dos que creram, que tinham crido, vinham confessando e publicando. A senhora vai confessar e vai publicar, né, pastor Dutra? Perfeitamente. É o testemunho daquele povo que presenciou uma grande libertação, o que o Deus de Paulo operava e opera hoje no presente. Glória a Deus. Muitas pessoas que estão agora nos acompanhando, que nem temos aqui o testemunho da nossa irmã Rosane, ela conta, né, a libertação que Deus fez na vida dela. Também quero mandar um abraço para o Paulo Berga. Um forte abraço também para a família Bukowski, né? E tem alguns nomes que, às vezes, a gente esquecer. Não é porque eu estou esquecendo de vocês. Capaz, vamos esquecer de vocês que têm orado a favor desta obra, desse ministério. A nossa irmã Irene Bukowski também, que tem sido coluna aí no São José do Capinzal. E também a Sônia. Sônia lá de Palmeira das Missões, né? A neta da... A nora, né? Neta da irmã Maria, uma coluna também, junto com a evangelista Sueli, ali em Palmeira das Missões, tem participado aqui desta programação. E eu quero dizer para você, em breve também estaremos apresentando, né, ao vivo, né, Francisco? É, irmão Francisco, apresentando pela TV, é isso mesmo? A Web TV, vamos apresentar e vamos, olha, vai ser algo tremendo que Deus vai operar. Já temos aí um nosso horário, um espaço, né? Espero, irmão Francisco, que nos reserve pelo menos aí alguns minutos, né? Para apresentarmos ao vivo o melhor de Deus, o melhor, né? Tem aí entrando aí, ó, um povo novo no Facebook, a Daiane Bueno. Eu creio que Daiane Bueno é lá do Erval Grande. Deus abençoe, hein? Sábado à tarde eu vou estar aí no Erval Grande, junto com a pastora, junto com o presbítero Osmar, as crianças, a Marisete também participando, Roseli Cavalheiro, a irmã Rose Passe, né? A Isoel dos Santos também. Deus abençoe, irmã Isoel. A paz aí para o povo de São Miguel do Oeste. Deus abençoe a vida de vocês e vai compartilhando, né, com seus amigos aí para participar. Vamos aos endereços. Irmão de Ouro Minas, aleluia. Aqui, né, vamos ter a Web TV, Rede de Comunicações, Rede Vida. Vamos transmitir mais uma programação. Eu não sei como é que vai funcionar o horário, como é que vai ser, né? Isso aí de acordo com, né, os dias vão passando. É novidade para você acompanhar o melhor de Deus. Também eu quero lembrar o povo de Deus da cidade do Erval Grande. A nossa igreja está aí no bairro do Tancredo Neves. Temos aí a irmã Márcia, a irmã Jacira, uma família que tem apoiado também esse trabalho aí no Erval Grande, né, no Tancredo Neves. Também ali no São Pedro, está na rua Sônia Zani, 333, ali no bairro do São Pedro. Aqui no Jardim América, a Igreja Visão Missionária está localizada na rua João Maria Pompeu da Silva, número 100. É bem fácil chegar até a nossa Igreja Visão Missionária. Chegando ali
próximo ao Mercado Albert, né? Você que vem do Brasão, sentido bairro, é só você entrar à esquerda ali, aquela rua é a Rua João Maria. Nossos cultos ali são todas as quartas-feiras, às sextas-feiras e aos domingos. Amanhã vai estar a pastora Laura pregando a palavra, orando pelos dons do Espírito Santo e milagres acontecendo às 7h30 da noite. Nossa sede está no Cristo Rei. Eu sou o pastor Marecildo Dutra, pastor de todas as igrejas Visão Missionária aqui da cidade de Chapecó. A nossa sede está no Cristo Rei e amanhã eu estarei amanhã à noite clamando a Deus pela sua vida, orando, pedindo a Deus pela sua causa e orando contra as obras do mal, cortando o mal pela raiz. 7h30 da noite, na Benedito Novo, 672E, em frente ao material de construção do Dico. Também quero mandar um forte abraço para a nossa irmã Kelly, a irmã Edmara, também a Camila, né? Essas que têm sido coluna também em nossa igreja Visão Missionária e uma patrocinadora também desse programa. Ela que são as proprietárias da padaria Sabor e Arte, né? Estamos fazendo aqui um anúncio para nossas irmãs ali. Você que quer comprar um pão gostoso, quer comprar um bolo, vá até a padaria da irmã Edmara, ali no Palmital, Sabor e Arte. É isso, pastora? Sabor e Arte no Palmital. Os melhores bolos, os melhores confeitos para você. Glória a Deus. Também, pastor, está conosco a irmã Marileia Vatter. A paz do Senhor, peço oração para o meu casamento, toda a minha família. Irmã Tânia de Godóis também, ligadinha conosco. A irmã Catalina, como já disse, né? Glória a Deus. O Matheus Prandini. O Matheus, ele é lá de Caçador. E ele quer saber quando que nós estaremos em Caçador novamente. Assim que Deus permitir, estaremos na cidade. Estamos com saudade, né? Estamos com saudade. Deus abençoe o pastor Claudenir Nayar. Logo, logo, em breve, estaremos juntos. Mas antes, vamos estar em Lages, é isso vamos mesmo, né? Vamos estar em Lages. Dia 9, povo de Lages, a paz do Senhor Jesus. A pastora Laura vai estar em Lages, né? Vai estar aí junto com o pastor Gustavo, clamando, orando e forte. Deus operando. Também vai estar conosco no mês de junho, a dupla, a nossa irmão Wilson e Edicleia, louvando, pastores, pregando, né? A palavra de Deus, né? Orando pelos dons do Espírito Santo e cantando, adorando, exaltando o nome do Senhor. Vá participando, deixa o seu nome para a oração, que no encerramento desta programação, hoje, quem vai orar por nós é o missionário Alexandre da Rosa. Vamos aí aos endereços. Também temos a Igreja Visão Missionária, ali no São José do Capinzal. E neste sábado, né? A pastora nomeou ali a Linha Bukowski. Já até botou o nome, Linha Bukowski. Mas eu achava que é Alto do São José do Capinzal. E ela já nomeou ali a Linha Bukowski, né? São os ali irmãos, obreiras que têm cooperado para o crescimento desta obra. E temos abraçado, né, esta família. E neste sábado a pastora vai estar às 7h30 da noite no São José do Capinzal. Eu vou estar no São Pedro, na Sônia Zani. E a pastora vai estar no São José do Capinzal, presbítero Osmar Durel, junto com o cooperador Kevin, vão estar em Nonoai. E eu quero lembrar você que a nossa igreja Visão Missionária, aqui está a pastora da Visão Missionária da EFAP, a pastora Laura. Dê aí o endereço, eu não sei muito bem, mas eu sei que está na rua Santo Expedito. Verdade, pastor Marecildo, amados ouvintes, estamos ali cumprindo o ID do Senhor Jesus. Deus abençoe todo o quadro de obreiros, de membros, frequentadores, né? Compartilhadores das bênçãos de Deus ali na nossa igreja. Visão Missionária do bairro Auri Bodanese. Esta programação, você que está me assistindo pelo Facebook do bairro Auri Bodanese, Deus abençoe a sua vida por aqui, né? Deus abençoe todos vocês. Glória a Deus. E quero dizer para os irmãos que esta é a sexta-feira do milagre, aonde Deus mais uma vez vai usar o seu servo, cooperador Adriano, e manifestará o seu poder grandemente para a vida de todos que ali comparecerem. A nossa igreja, aqui na EFAP, no bairro Auri Bodanese, está localizada na rua Santo Expedito,
número 114. Uma bênção de Deus, um ambiente agradável, um ambiente das bênçãos de Deus para a sua vida. Compareça. No domingo, aqui na nossa igreja, nós temos o domingo da família. O domingo da família, Pastor Dutra, amados e queridos ouvintes, na direção do presbítero Braz e da sua esposa cooperadora Aline, eles que estão aí empenhados na causa do Evangelho, neste domingo, 19h, venha buscar a Deus aqui na Igreja Visão Missionária da EFAP, onde o casal de obreiros, presbítero Braz e a cooperadora Aline estarão na direção do trabalho, fazendo no nome do Senhor Jesus ser publicado através do louvor, da palavra revelada e das divinas revelações do Espírito Santo de Deus aqui na EFAP, Pastor Dutra. Amém. Também conosco a Chayane, ali do Erval Grande, ela que participa aqui pelo aparelho celular da irmã Daiane, né? A Chayane participa. E também entrou aí a irmã Ana Garguete, né? Ela que está ali também no Jardim América, também o Albertino lá de Cascavel. Deus abençoe, pastor Albertino. Estamos com saudade. Chapecó lhe aguarda, servo de Deus, Nonoai, para juntos fazermos a obra do Senhor, top da serra. Amém? Eu creio que você vai tirar férias, hein? Vai tirar férias aqui em Chapecó para juntos fazermos a obra do Senhor. Eu quero lembrar você que a nossa Igreja Visão Missionária em Palmeira das Missões está localizada ali na Rua 7 de Setembro, Rua 7 de Setembro, em frente ao Mercado Tradição. Ali está a evangelista Sueli Cardoso, ela que tem os cultos ali, né? Mulher de Deus. Olha, nas quartas-feiras, sextas-feiras e aos domingos. Ela também apresenta o programa Semeador todo domingo à tarde ali pela rádio 105.9 FM. Eu quero lembrar também ao povo de Deus ali de Boa Vista, a nossa Igreja Visão Missionária está aí no bairro Santa Rosa, aí na Boa Vista, em Seberi, está ali o pastor Idaí, pregando a palavra, orando pelos dons do Espírito Santo, ali no bairro Santo Antônio, né? Santo Antônio, no bairro Santo Antônio, também o diácono Luiz, é uma equipe de obreiros fazendo a obra do Senhor. Aqui respondeu Albertino Pereira, pastor Albertino. Amém, pastor. Ficamos felizes também por os irmãos estarem aí acompanhando esta programação, O Semeador, sendo apresentado aqui pela Rádio Vida em Cristo. Eu quero lembrar ao povo de Deus de Coronel Freitas. Atenção, Coronel Freitas, teremos no mês de junho a inauguração de mais uma igreja Visão Missionária. Vamos nesse momento a uma palavra, a pastora Laura trazendo uma palavra do coração de Deus para os nossos corações e Deus operando poderosamente. Glória a Deus, pastor. Eu quero mandar um alô para o diácono Luiz, né? O diácono Luiz de Capanema está ligadinho conosco, glória a Deus. Ele está na casa do pastor Leomar, estão todos assistindo esta programação. Deus abençoe vocês, obreiros, servo do Senhor. A batalha ainda não é finda, prossigamos para o alvo e o nosso alvo é Cristo Jesus. Glória a Deus, Deus abençoe todos vocês aí. Você que está nos acompanhando pela IVM Auri Bodanese, Deus abençoe a sua vida. Compartilhe essa programação, vamos compartilhar, glória a Deus. Deus abençoe a irmã Ângela Casarim, Deus abençoe todos vocês, a irmã Elisa Giordani, Deus abençoe sua vida, Elisa, grandemente, o Paulo de Oliveira também, Deus abençoe o Nelson Campos, a Vilsone, Deus abençoe todos vocês, Tiago, Gabriel, grande é o mover de Deus sobre a sua vida. Crente pentecostal vem para a família Rede Vida em Cristo, não é isso, irmão Francisco? Vem para cá, povo de Deus, é o seu programa O Semeador, quinta-feira, 21 horas, senta aí com a sua família e vamos compartilhar. São 22 horas e 17 minutos, pastor Dutra, e eu quero deixar aqui, né, o convite para todos que estão ligados comigo nessa terça-feira.
Próxima terça-feira nós vamos estar na Noite das Maravilhas de Deus no Top da Serra. As Maravilhas de Deus vai tocar a tua vida no Top da Serra. Vem pra cá, crente. Vem pra cá, você que crê no poder de Deus. Mas é só pros crentes? Não. É pra todo aquele que crê que Jesus é o Senhor e o Salvador da sua vida. Vem pro Top da Serra. Terça-feira, 7 da noite, endereço do teu milagre é Estrada do Condomínio Vilagos, logo ali no top, na subidinha está a Igreja Visão Missionária. Deus abençoe a vida de todos vocês. Todos os endereços foram aí, pastor? Olha, pastor, eu creio que sim. Eu creio que já passamos. Faltou ainda o Hortifruti, né? Ali onde está o presbítero Marechal Carlos. Marechal Borma. Marechal Borma, né? É o núcleo do Marechal Borma, ali no núcleo, antigo núcleo do Hortifruti, né? O Hortifruti é um nome que já foi no passado, mas todos conhecem. Eu quero também lembrar, pastora, que nesta sexta-feira nós estaremos entregando o cálice da libertação. No Jardim América e no Cristo mais? Rei, vamos entregar um cálice, né? Consagrado, pessoas que têm participado, têm contado bênção. Aquela senhora ontem, por exemplo, ali no Auri Bodanese, ela contou um testemunho que tinha um caroço, né? De 11 centímetros. Oito centímetros que desapareceu. Ela já tinha feito uma bateria de exames, e isso acontece na Igreja Visão Missionária, porque o nosso Deus é o de ontem, de hoje e eternamente. Isso não é heresia, tá? Isso não é heresia. Muitos podem falar, a igreja entrega água, entrega lenço, entrega tantas coisas assim que... Não tá, como que não está na Bíblia? Jesus ofereceu uma água para aquela mulher que ia limpar a alma dela. Jesus, a palavra diz que pelos lenços de Paulo, os doentes eram curados. Se é hipocrisia, né? Se é heresia, por que Jesus, então, Mão Francisco, cuspiu na terra, fez lama, fez uma sujeira e lambuzou os olhos do cego e mandou lavar? Ele podia muito bem olhar para aquele cego e falar o que falou para o paralítico: levanta, toma o teu leito e vai para tua casa. Mas ele usou o quê? Uma expressão que aquele homem, ele tinha que fazer um sacrifício, ele tinha que ir na direção do tanque, e ele foi. Olha, a Igreja Visão Missionária vive um verdadeiro avivamento. Avivamento, pastora. E a nossa irmã Sandra Frank mandou também aqui, né, para nós, que ela tinha uma enfermidade, né, que esta enfermidade lutava com ela na sua baixa imunidade. E através da programação Um Semeador, ela foi curada. A irmã Sandra Frank mora em Três Passos, Rio Grande do Sul. Vamos chegar lá, ela, né? Está, em nome de Jesus. E ela está curada. Eu tenho que ir lá buscar o meu ovo de Páscoa, que ela disse, né? Que ia preparar um ovo diet para mim. E, irmã Sandra, não consegui chegar aí, mas vou chegar, hein? Também o Aldair Fernandes, lá de São José dos Pinhais, Paraná. O Cláudio Rodrigues também está participando. Matheus Luiz Prandini, caçador. Também entrou aí, olha, Olindamir Rodrigues Lemes também participando. O povo está entrando. Eu acho que tem que aumentar, irmão Francisco, essa programação. Olá, Marisete Valiati, eu já recebi várias curas na visão missionária, irmão Francisco. Fui curada do câncer no útero, pedra nos rins, dentro de outros milagres. Deus é maravilhoso. Amém. Vamos ter que aumentar mais uns 30 minutos aí, porque está acabando a programação. E hoje é a primeira vez que eu venho aqui, já gostei, né? Temos esse gosto de estar com vocês participando desta programação. Agora são, acerte o seu relógio nesse momento, são eu sei. São 22 horas e 20 minutos. Nós vamos a uma palavra de Deus para o seu coração. Muitos pedidos de oração, meus irmãos, muitos pedidos mesmo. Na verdade, o seu pedido de oração nós vamos entregar a Deus agora, no final desta programação. E quem vai orar pela tua vida junto conosco aqui é o missionário Alexandre da Rosa. Está preparado aí, irmão Francisco, já? Está preparado? Quem vai orar é o missionário Alexandre da Rosa pela tua vida. Fortemente hoje, essa oração, o missionário transmitindo aqui direto para você, o ouvinte especial dessa programação. O livro do profeta messiânico, Isaías 43, versículo de número 2 e 3, pastor Dutra.
Irmão Francisco, esse estúdio está pegando fogo. Fogo do Espírito Santo. A palavra de Deus diz assim, amado ouvinte, essa palavra é para você. Você que está depressivo, sofrendo. Você que está triste, achando que não vai vencer. Olha o que Deus tem para você. Quando passares pelas águas, estarei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimará, nem a chama arderá sobre ti. Oh, glória a Deus! Sabe por quê, amado ouvinte? Essa palavra é para você. Olha o que Deus diz no versículo 3. Porque eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel, teu Salvador. Dei o Egito por teu resgate, a Etiópia e Seba em teu lugar. Deus está falando. Por que que o rio não vai te submergir, não vai te cobrir? Por que que você não vai ser vencido? Por que que você não vai ser derrotado? Por que que a sua situação não vai haver mudança? Por quê? Se o Todo-Poderoso, o teu Criador, está dizendo: eu sou o Senhor, teu Deus, e nada do que você está passando é mais forte do que o poder dele. E a palavra diz que o fogo não vai te queimar, as águas não te submergirão, não te cobrirão, não te afogarão, não te destruirão. Nem essa prova ardente que você está enfrentando, amado ouvinte, vai te queimar, vai fazer você desfalecer. Não! Sabe por quê? Porque eu sou o Senhor teu Deus, está dizendo Jeová Jiré, o Deus da providência, o Shalom, Deus da paz, o Nissi, que é a bandeira da tua vitória. Jeová Rafá é o Deus que te cura, te levanta dessa situação. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus, é muito forte o que Deus está aqui fazendo ao teu favor. E nesse momento ele diz: não temas, porque eu estou contigo. Não temas. Levante a tua cabeça, se levante desse chão, erga a tua cabeça. O melhor de Deus ainda está por vir para a tua vida. Clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Neste momento é hora de oração com o missionário Alexandre da Rosa. Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, em nome de Jesus Cristo, Senhor, nesse momento nós iniciamos este momento de oração, meu Pai, para clamarmos, meu Deus, pelos nossos ouvintes, Pai. Estou aqui nos estúdios com esses pastores que estão se preparando também para comigo levar os nomes para a oração ainda na madrugada. Senhor meu Deus, nós queremos fazer um clamor por justiça, Senhor. Nós queremos, Senhor, apresentar os nossos dilemas. Nós queremos, Senhor, apresentar os nossos ouvintes. Nós queremos, meu Deus, te pedir piamente, Senhor. Ouve o nosso clamor. Temos presenciado milagres extraordinários. Temos visto com os nossos próprios olhos grandes sinais, grandes maravilhas o Senhor operar. Senhor, eu te peço duas coisas nesse momento de oração. Eu te peço justiça pelos nossos ouvintes,
e te peço a cura e o milagre, Senhor. Quantos que precisam de justiça na família, na vida conjugal, Senhor. Quantos que precisam de justiça na vida profissional, no trabalho, meu Deus. Quantos, meu Pai, que precisam de justiça até no ministério, meu Pai. Ó Senhor, quantos que precisam de justiça porque foram iludidos, foram enganados, foram humilhados, meu Deus. Senhor, em nome de Jesus, Deus, responde os nossos clamores. Há muitas pessoas neste momento, Senhor, que pararam os seus afazeres para orar conosco, para fazer esse clamor, Senhor, porque eles acreditam que a unção será liberada nessa oração. A fé, o poder será liberado nessa oração, meu Deus. Ah, Senhor, venha fazer justiça contra os nossos inimigos. Venha, Senhor, nos dar livramento, pois a Tua palavra diz, meu Deus, que toda arma levantada contra nós não prosperará. Toda língua que se levantar contra nós em calúnia será envergonhada. Será envergonhada, porque o Senhor é o nosso escudo, o Senhor é a nossa proteção, o Senhor é a nossa fortaleza. Meu Deus, meu Pai, temos clamado a Ti, Senhor. Temos clamado a Ti de dia e de noite, meu Deus. Tu sabes que nós não temos dado descanso à nossa carne. Não temos dado descanso, meu Deus, aos nossos olhos. Temos dito não ao sono. Temos desafiado o cansaço, meu Deus, para buscarmos a Ti nas madrugadas, para intercedermos pela Tua causa, pela Tua obra, pelos nossos ouvintes, meu Deus. Senhor, eu quero ver resposta, Senhor. Eu quero ver resposta, eu quero que o Senhor venha fazer justiça em nossa vida, justiça na vida desse Teu servo e dessa Tua serva, meu Deus, que ora juntamente conosco. Dai um sinal, Senhor. Dai um sinal, venha pelejar pelos nossos ouvintes. Venha pelejar pelo Teu povo. Venha fazer justiça para com a Tua igreja, meu Deus, nesta hora final. Senhor, unge os nomes das pessoas que nos ligaram, Senhor. Visita a sua casa, visita o seu lar, visita a sua vida, a sua família, os seus filhos. Meu Deus, em nome de Jesus, toca poderosamente agora, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, eu recebo agora autoridade. Eu recebo a unção do Espírito Santo para repreender este mal, para repreender esta doença, para repreender esta enfermidade. Em nome de Jesus, todas as dores dos ossos saiam agora. Dores no corpo, na cabeça, dores no estômago, nas pernas. Deus, comece a tocar no sangue, toca nos ossos, toca nos nervos, toca na pele, na vista. Saia toda a doença. Espírito de enfermidade, eu te ordeno agora. Eu dou ordem que toda essa doença, que todo esse mal, sai em nome de Jesus. Meu Deus, comece a tocar. Comece a mandar fogo agora, meu Pai. Alcance os nossos ouvintes. Repreende essa depressão, esse medo, essa dor no coração, no pulmão, meu Pai. Essa inflamação na garganta, saia agora em nome de Jesus. Meu Deus, toca, queima essa sinusite agora, essa renite, saia, saia, a tendinite, saia, sai, sai em nome de Jesus, em nome de Jesus. Sim, meu Deus, começa a liberar uma unção de cura. Toca, Senhor, toca nos nossos ouvidos,
toca com milagres agora. Ó Deus, responde o nosso clamor. Ó Deus, responde a nossa súplica, Senhor. Venha fazer justiça, meu Pai. Quantas pessoas que estão em desespero. Senhor, os problemas sociais são tão grandes. Meu Deus, tem misericórdia. A população sofre com a carência da saúde, da segurança, da educação, meu Deus. Mas Tu pode suprir essa necessidade. O Senhor pode livrar esta pessoa, meu Deus. Sim, meu Pai, livrar esta pessoa, Senhor, de um corredor de hospital, de uma fila, Senhor, do INSS. O Senhor pode trazer cura agora e abrir portas, meu Pai, em nome de Jesus Cristo. Senhor, que todos os paradigmas caiam por terra agora. Senhor, que as barreiras espirituais caiam por terra agora, em nome de Jesus. Coloque as Tuas mãos nessa causa. Eu apresento a causa perdida, que seja restaurada em nome de Jesus. Sim, meu Pai, ó Deus de poder, Tu és um Deus grande, Tu és um Deus verdadeiro. O nome de Jesus é poderoso. Por isso estamos aqui clamando, Senhor. Estamos dizendo não, desafiando o nosso cansaço, desafiando o sono, meu Deus, para orarmos, buscarmos, meu Pai, a Tua presença também nas madrugadas, como estamos fazendo nesta semana. Eu quero, meu Deus, que o Senhor venha ungir o óleo, a água, os lenços. Eu quero que o Senhor unja as fotos que estão diante da rádio. Toca com a Tua unção de cura, meu Pai, em nome de Jesus. Abençoai aqueles que estão perto, aqueles que estão longe, aqueles que estão ouvindo a rede, o semeador. Alcança, meu Pai. Libera milagres aqui agora. Nós te agradecemos, nós dizemos muito obrigado ao Senhor. Libera, Pai, libera um milagre na vida dos nossos ouvintes, Pai. E eu determino isso. Eu profetizo milagre na vida do Teu povo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Receba agora o Teu milagre. Beba esse copo com água. Toque neste óleo agora. E determine. Eu estou curado, eu estou abençoado em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus, lindo momento de oração. Você foi tocado, nós somos tocados, né? Um prazer receber essa oração do nosso líder mundial, missionário Alexandre da Rosa. Chegamos ao final de mais uma programação, pastor. Perfeitamente, né? Graças a Deus, ultrapassamos aí o horário, né? Mas quinta-feira que vem estaremos retornando com vocês, apresentando o programa O Semeador e trazendo novidades à sua vida e a todos os ouvintes. Mas amanhã, sexta-feira, não falte, em nome do Senhor. Agradecemos, irmão Francisco, né, e tem nos concedido essa oportunidade de apresentarmos esse trabalho de Deus, da Igreja Visão Missionária, trazendo aqui dentro desta emissora, onde Deus tem usado para salvar vidas, pastora Laura. Glória a Deus. Deus abençoe todos vocês que estiveram conosco. Deus abençoe a sua vida. Forte abraço na paz do Senhor Jesus. Fiquem com Deus, fiquem na paz do Senhor. Tenham um final de semana de vitória sobre você, sua casa e toda a sua família. Aí aqui um abraço da pastora Laura, do pastor Dutra e do diretor desta rádio para a vida de todos vocês. Fiquem com Deus, que nós vamos com Ele. Fiquem na paz do Senhor Jesus.